its hood. Huh? It would serve us well to wield such a mysterious force. Stalk this region, Saint. Be on guard. Caraca, da onde que vem esse sniper? Aí, tá vendo? Tem um sniper lá. Caraca! Cadê o sniper? Não tá enxergando. Ah, tá aí? Você que é o sniper? É você mesmo. Ah, então. O cara vai subir até aqui? Sério? Subiu, né? Oi! Cara, tem outro cara aqui. Carai, não, safado. Subindo mais um, tô ouvindo barulho, safado meu. Joga, ó. Aí. Não pegou. Tomar uma água aqui, senão eu vou morrer.
Não, tem embaixo não, né? Pegar mais uma flecha ali. Precisa acertar o desgraçado, eu acerto. Ah, aqui dá pra pegar bastante, ó. Já voltou. Vou tacar naquele carro pra ganhar sucata. Caraca, é duro aquele carro, hein? Vamos ver se eu consigo explodir ela. Dá pra jogar daqui? Com medo de acertar em mim. Quatro sucatos só. Tá, mas sucata aí, joguinho, pô. Caraca, mais um ainda. Carro forte, meu. Com medo de eu tirar errado aqui e pegar em mim. Aê, quanto sucata? Sete? Puta merda, que... E mendigagem. Ih, tá dando muita munição. Quando começa a dar munição aqui. Ai, carai, onde você jogou? O cara não mirou onde que eu quero, pô. Sacanagem. Tentando mirar nos caras ali, o cara joga em outro lugar. Não, eu vou pegar outro lá. Vou matar os caras com aquela flecha ainda. Eita! Não, tá jogando pedra em mim, safado. Vou jogar isso aqui em você também. Não chega. Como é que sua pedra chega em mim? Ah, safado. Ai. Tô louco, uma explosão daquela não matou o cara. Ai. Lá na porrada lá mesmo, caramba. Vamos na porrada então, vamos na porrada. Você deve ter trazido pra cá o bagulho, né? Ah, pedra.
Deixa eu lá pegar de novo o negócio lá. Tô inconformado que eu não consigo matar com essa flecha explosiva. É flecha explosiva, pô, tem que matar, não é possível. Ai, pedra. Ah, ou seja, não matou só um cara, puta merda. Ai. Ai. A câmera não ajuda também, né? Oh. Ai. Vou morrer, cuidado. Ai. Ai. Ai, socorro, socorro. Aí, vem pro pau. Tem mais, se tem mais alguém eu vou morrer. Sai, socorro, socorro, socorro. Não tem mais água. Socorro, tô morrendo. Bastante munição. O que, que eu não usei munição? Munição. Opa! Comida. Munição e. O que é ali? Tanque de gasolina. Pra quê? Esse negócio vermelho aqui. Sete de nove sucatas. Tô chegando na batalha final. Quase caí. Ih, batalha final, hein? Batalha final. Tô lascado. Metade da vida. Ih, fodeu. Xiii, socorro. Tem água. Vou ter que beber água inteira já. Vou beber água. A vida cheia. Igual meter bala nesse desgraçado. Cadê você? Sir, you've killed your way here. É grandão, hein? Just so I can pleasure myself with your twitching corpse. É grandão, hein, bichão? I can barely wait to sink my hands into yours so I can kill you. E agora? O que eu tenho que fazer aqui? Pula! Ai, pula! Mata logo esses caras! Ai, caralho! Funcionou! Ai, nossa senhora.
Como é que eu vou jogar esse cara no fogo? Fala que é contra fogo que é bom? Aí também, cara. Ah, será que é só ficar correndo dele pra ele pegar fogo? Signa e do sucata. Ali, ó. Ele mesmo. Oh, caramba. Nove de sucata e o item. Thank you.